Ribeiro. Nós agradecemos ao Júlio o fato de ele ter vindo até aqui. Vocês já o conhecem, né? Vocês aí de fora já o conhecem, que ele está sempre conosco aqui em todas as palestras, em todos os eventos, na abertura de todos os eventos, né? Então, inicialmente, eu queria agradecer ao nosso patrocinador, o Estadão. O Estadão estreia hoje a série Foras de Série. O Júlio é um fora de série. Tá? Nós temos o Metro que está conosco nas apresentações dos premiados e estreamos agora com o Júlio fora de série. O próximo fora de série é Otávio Floresbal, que estará conosco aqui daqui a 2 meses. Quero agradecer também a APP de Bauru, Edmilson Cabelo. Como é que estão as coisas aí em Bauru, Edmilson? Vocês estão na casa do médico de Bauru. Em Campinas, o Luiz Carlos Correia e nossos companheiros de Campinas estão no espaço Orquiteca. De Jundiaí, na Universidade Anhanguera. Americana, na Unisal. Londrina, Paraná, amigos de Londrina, queridos amigos de Londrina, da Cláudia Romariz, lá na Unopar. Sorocaba, com Júlio Petucco no auditório da Exanc. E Uberlândia, com Tony Amaral, na sala Souza Crua. Bom, vamos de imediato agora, então, à abertura do nosso evento. Eu sou sócio da APP, acho que pouco depois da fundação da APP e participei junto com esse meu membership com a APP e outras instituições durante todos esses anos por uma convicção de que sozinho você aprende o superficial. É das ideias originais, dos grupos de referência que você cresce nessa profissão. Bom, amigos, estamos de volta e queremos agora fazer um agradecimento todo especial ao nosso patrocinador, o Estadão. E esta é uma homenagem do Estadão ao leitor, que no meio de tudo que foi escrito até hoje, escolheu virar mais uma página, abrir mais um livro, clicar em mais um link. Agradecemos a você que, lendo, teve uma ideia e, relendo, mudou de ideia. Não importa como ou por que você leu o Estadão. Nosso compromisso é fazer a cada dia, todos os dias, o melhor jornal que já fizemos na vida. Quer saber? Estadão. Bom, gente, e agora, finalmente, nós vamos ter conosco o nosso astro. Vou apresentar o Júlio Ribeiro. Puxa, tem tanta coisa para falar. E ele é tão conhecido que eu acho que ele está acima das apresentações. Eu queria agradecer ao Júlio, que já me deu aqui um autógrafo no livro que está sendo lançado hoje, que, claro, vai ser mais uma obra muito boa do Júlio Ribeiro. Júlio Ribeiro, a noite é sua, por favor.
olha, o teu limite aqui é aqui, ó. Né? Use e abuse desse espaço aqui. Bom, primeiro, eu quero agradecer a PP o convite. E eu lancei essa semana o livro Marketing de Atitude. E eu vou hoje conversar um pouco sobre o que é marketing de atitude, qual é a razão de ter escrito esse livro e algumas implicações que a gente encontra no dia a dia das empresas que fazem propaganda. Muitas pessoas, através da vida da gente, possuem projetos. Alguns são projetos de marketing, outros são projetos fora da área de marketing, como eu vou ter a melhor revista do Brasil, ou vou fazer a melhor agência do Brasil, ou a minha ambição é construir uma grande metalúrgica. Todos nós já ouvimos algum amigo nosso ter uma ideia ou propor uma ideia e falta dizer uma coisa, que é: qual é a atitude que você tomou para fazer com que esse sonho seja realidade? Porque quando você tem o sonho sem ter a atitude, ela se transforma numa prece. Eu sempre digo isso nas reuniões de conselho lá da Talent, quando alguém propõe uma ideia, fala: ótimo. Então, semana que vem, você me traz um projeto, o que nós vamos fazer para implementar isso? E agora parou de surgir essas ideias. Porque quando você chega na atitude, ela requer esforço, capacidade, você contornar, né, as deficiências. E esse é um modelo que você percebe muito no governo nesses últimos anos, que é: vamos fazer uma estrada de ferro de São Paulo até Manaus, ou vamos pavimentar, né, Belém-Brasília. E não acontece. Às vezes até tem um empenho do dinheiro e tal. Mas por quê? Porque falta uma atitude que seja pragmática e que torne possível você fazer essa ideia. E o que eu tenho descoberto nas pesquisas que nós fazemos e que me levou a escrever esse livro é que existem muitas razões para fazer as pessoas comprarem as coisas que nós queremos vender. Uma delas é propaganda. Loja de varejo, né, tem bons artigos. E o varejo, por exemplo, no Brasil, ano após ano, eu vejo que a propaganda de varejo, ela parte da ideia de que só tem uma coisa que seduz o consumidor. Que é o quê? Preço. Não é? Agora, quando você faz pesquisa, existem muitos outros fatores que são mais importantes que o preço.
Um exemplo são as lojas da Apple, por exemplo, que vende, que não faz propaganda, que vende produtos muito caros e que, quando lança um produto, formam-se filas, né, de centenas de pessoas. Tem um amigo que, para comprar um iPhone 4, ele passou 7 horas no shopping center. Ora, e o preço? Tenta pedir um desconto numa loja Apple. E quando você pesquisa, você percebe que o grande erro de quem acha que vender é um problema de você tirar do seu bolso uma parte do seu lucro para dar de desconto, para aumentar a rotatividade dos artigos na loja, é que eles acham que só existem consumidores no mercado. E as pesquisas demonstram que o consumidor não existe. Existem pessoas. E essas pessoas exercem vários papéis. Um papel está aqui assistindo a minha palestra, ou fazendo a palestra. Outro papel é ser pai. Outro papel é ser marido, outro papel é ser namorado, outro papel é você trabalhar numa empresa. E quando você vai comprar alguma coisa, você assume o papel de consumidor. Mas a pessoa não é um consumidor. Se ele fosse só um consumidor, pensasse o dia inteiro em comprar, talvez você poderia fazer um grande sucesso, uma política de preço agressiva. Mas a pessoa tem outras coisas, que são as emoções, que mesmo no processo de compra tem um efeito muito maior do que o preço. Um exemplo para as mulheres que estão aqui é o cabeleireiro. Se elas quiserem ir num cabeleireiro mais barato, mais perto de casa, uma pode, mas não vão. Cada uma tem um cabeleireiro preferido, que em geral cobra mais caro do que as cabeleireiras que tem aí perto, e cada uma tem um pretexto diferente para escolher aquele cabeleireiro. É porque ele entende do meu cabelo. E na verdade, o que elas sentem é o prazer do ato de comprar naquele lugar. Então, se os outros cabeleireiros baixarem o preço, ela não vai. Porque ela acha que o único cabeleireiro que entende do cabelo dela é aquele que ela vai, às vezes, espera 2, 3 horas para ser atendida. Então, o ato de comprar é um ato que nós vamos ver que ele é, em geral, instintivo, mas que ele tem outros componentes que não preço e não utilidade, que são muito mais fortes do que você fazer uma oferta de preço. Então, esses dois fatores, que é o desejo, a necessidade e a atitude que você pode tomar em relação a comprar alguma coisa, eles são fundamentais em tudo que a gente faz. Então, vou passar, para exemplificar isso aqui, uma proposta de formação de empresa para vocês, que é uma empresa assim. Qualquer pessoa aqui é capaz de executar essa empresa, né? A primeira é você subir o Morro da Mangueira e convencer 10 mil pessoas a fazerem parte dessa empresa. Só tem um detalhe: essas 10 mil pessoas não vão ganhar nenhum salário. Ao contrário, vão pagar para pertencer a essa empresa. Vão ter que comprar um uniforme da empresa que custa vários meses de salário para usar uma noite só.
tem que obedecer cegamente as diretrizes dos diretores, tem que aprender a cantar uma determinada música, o hino da instituição, tem que trabalhar o ano inteiro, porque vai pelo menos 2 vezes por semana, tem que ir lá na empresa para poder pertencer, se você não vai ser excluído, né? E não ganha nada. E é um emprego, não sei se algum de vocês está interessado, mas é um emprego muito disputado. E eu vou, você poderia botar para mim esse... Se você considerar as dificuldades de você juntar 10 mil pessoas, né, as pessoas têm que arranjar o dinheiro para fazer a escola, fazer o desfile. Eles custam mais ou menos 5 milhões. Você tem que comprar uniforme, fantasia, que vai te custar alguns meses de salário para usar uma noite, talvez duas se a escola ganhar. Agora, por que que eles vão fazer isso tudo? É por causa da alegria. Se as coisas sempre fossem tristes, como é um banco ou uma repartição pública, ninguém estaria, né, com essa cara, cantando, feliz. De onde você vê que essa dedicação das pessoas durante o ano inteiro é motivada pela alegria. O prazer de sambar é que determina toda essa escola. Isso é verdade para as empresas também. A pessoa que trabalha numa empresa, ela sai de casa quando está todo mundo com sono. Está todo mundo meio dormindo. E volta para casa quando todo mundo está cansado. Né? Ele sai de casa às 7 e volta às 7. Tá certo? Se ele passa o horário nobre da vida dele dentro da empresa. Se ele, durante esse horário, o horário nobre da vida dele, ele não tiver nenhum prazer, ele não vai chegar em casa e brincar com o cachorro e brincar de cavalinho com as crianças. Daí, a gente, quando fez a Talent, tem tomado cuidado que o ato de trabalhar sem prazer, ele é estúpido. E o ato de trabalhar sem prazer vem do ambiente dentro do qual a pessoa está colocada. Agora, como é que a pessoa
fica colocada dentro desse trabalho. Porque ninguém pensa que eles são pessoas. Todo mundo pensa que eles são empregados. Então, voltando à minha empresa, Talent. A gente considera que se você não fizer a pessoa se apaixonar pela empresa e ter orgulho de trabalhar, quando ela tiver um problema para resolver, ela vai resolver com um empregado. E geralmente de uma forma incompetente. Então, a primeira coisa é você considerar que os que trabalham com você são pessoas. E como pessoas, elas têm que ser bem tratadas. Elas têm que pertencer. Elas têm que ter orgulho de fazer lá. E, principalmente, tem que fazer com que você goste delas, para elas gostarem de você e gostarem dos seus clientes. Vou citar dois exemplos. Um é da própria Talent. A gente acha que as pessoas precisam ter orgulho, precisam pertencer. Então, quem trabalha no Estadão, por exemplo, tem orgulho do Estadão ter sido oposição. Todos os tipos de ditadura que se fez no Brasil, tem mais de 100 anos. É uma empresa, é um grande orgulho. Quem trabalha na Talent tem um grande orgulho de que nós, desde o primeiro dia, não aceitávamos, na época, conta de cigarro, conta de bebida destilada e nem conta do governo. Então, a postura ética da empresa é uma boa razão para ela pertencer à empresa. Segunda coisa, desde o primeiro dia que a gente abriu a Talent, a gente resolveu que todas as pessoas que trabalhavam lá tinham direito a receber uma parte do lucro que a gente ganhava. E há 34 anos, a gente, todas as pessoas que trabalham lá recebem uma gratificação proporcional ao tempo de casa, a função que exerce, alguma coisa excepcional que tenham feito, mas 100% das pessoas recebem essa participação nos lucros. Até a senhora que serve café, os motoristas, todos recebem. E a gente gosta das pessoas. É proibido gritar dentro da tarde. Eu quero que a senhora que serve café seja tratada com o mesmo respeito com que eles me tratam. Então ninguém grita. Quando você gosta das pessoas assim, elas gostam dos clientes. Talvez seja por isso que a gente seja uma das únicas agências do Brasil que faz 5 anos que não perde um cliente. Agora, essa ideia de que se você tratar bem os seus empregados, os seus companheiros, eles vão tratar bem os clientes, e os clientes não abandonam a loja, não é minha. É do Sam Walton, que fez a Walmart. Eu tenho um cliente que é a loja americana, que ele era apaixonado pelo Walmart. Ele resolveu fazer uma cadeia igual do Walmart. E falava tanto do Walmart que eu fui para Bentonville ver como é que era o Walmart. Aí você fica perplexo, porque todas as pessoas da cidade trabalham direto ou indiretamente para o Walmart e eles amam a empresa, porque eles recebem ações da empresa e todos se aposentam muito bem. E o Sam Walton, quando perguntaram qual era o segredo do sucesso, porque sem sair de Bentonville, ele fez a maior rede de varejo do mundo. Não é a maior rede de varejo do mundo, não. A maior empresa do mundo. Isso foi até 94, 95, até 2000, por aí. Agora já existem empresas maiores. Mas ele tinha a maior empresa do mundo. E ele morava em Bentonville. Ele nunca teve um carro. Agora, perguntaram para ele qual era o segredo do sucesso. Ele falou, trate bem seus funcionários, que se você gostar dele, eles vão gostar dos clientes. E se os clientes forem gostados pelas pessoas da empresa, eles nunca vão abandonar a empresa. E era isso, quem comprava uma vez lá, comprava sempre. E se alguém quiser te devolver algum artigo,
Você tem que aceitar, sem reclamar, sem perguntar, sem fazer nada, devolve o dinheiro para ele. Agora, se ele está devolvendo um artigo, porque o artigo quebrou, nós vamos devolver o dinheiro em dobro. Uma vez porque ele não gostou do artigo, e a segunda porque nós não tivemos competência de prever que o artigo ia quebrar. Nós enganamos o cliente, então vai devolver em dobro. Essas coisas parecem brincadeira. E a Walmart não dá desconto. E não faz propaganda. Então, existem coisas dentro das empresas que custam muito caro. Uma empresa triste é muito caro. Um exemplo de uma empresa triste são as repartições públicas. Você pega você vê o Jornal Nacional, você pega esses hospitais que aparecem lá, você não vê nenhuma enfermeira sorrindo. Não tem um médico que não esteja angustiado. Os pacientes, então, nem se falam, porque eles estão enfileirados nos corredores, né? Agora, você vai numa repartição pública, tipo Detran, para tocar a sua carteira, às vezes você espera 2 horas, né? E não tem ninguém sorrindo lá. Então, se você conseguisse fazer as pessoas do Detran sorrir, você consegue fazer a sua empresa vender mais. Então, o marketing de atitude está aqui, tem uma definição dele aqui. Consiste em montar um programa que permita ao cliente sentir-se bem dentro da loja e desejar voltar. Por que que é isso? E aí vem outro capítulo do que eu vou falar, que é esse capítulo está dentro do livro Alice no País das Maravilhas, que o valete de paus vendeu 2 tortas que a rainha tinha feito e foi condenado. Então tem uma passagem no livro que está havendo o julgamento do valete de paus. Alice é a advogada de defesa, o coelho louco é o promotor e o rei é o juiz. Então, o julgamento estava no meio e chegou a rainha de copas. Falou assim, me dá a sentença aí que eu estou com pressa hoje. Aí Alice falou, não, julgamento não é assim que se faz. No julgamento, primeiro o promotor acusa o réu, depois o advogado de defesa defende o réu, depois os jurados vão para uma sala e decidem se o réu é culpado ou inocente, e se ele é culpado, o juiz condena uma pena, se ele é inocente, liberta ele. Ela falou, não, mas estou com pressa, me dá a sentença primeiro, depois vocês fazem a acusação e a defesa. E quando a gente compra, a gente faz exatamente isso. Quando a gente sente um impulso de comprar uma moto, um carro, um vestido, primeiro a gente compra. E depois a gente faz o ataque, a defesa, o julgamento. Pomba, fui gastar muito mais do que eu devia, mas também eu vou parecer muito melhor, vou arranjar um emprego melhor. O ato de comprar, ele é um ato intuitivo. Primeiro você decide, e depois você argumenta a favor e contra o ato que você praticou. Agora, a experiência, a gente pensa assim, bom, o ato é um impulso, a pessoa compra, feito um louco e vai em frente, não é? O ato de comprar, ele é intuitivo, mas os lugares onde ele compra são muito bem racionais e pensados. Porque nós fizemos pesquisa e descobrimos que as pessoas, quando vão comprar um vestido ou uma bicicleta, eles não saem por aí procurando. Eles têm umas lojas que eles já conhecem, mesma coisa do cabeleireiro. Já tem umas lojas que eles conhecem, onde eles tiveram boa experiência,
E nessas lojas eles vão em primeiro lugar. Se ele não achar, eles podem ir em outro. Agora, por quê que eles vão nessas lojas e não saem procurando outra? Porque a experiência de compra que eles tiveram nessa loja foi positiva. E a experiência de compra traz um prazer para quem compra. Uma experiência de compra bem-sucedida, que ela conta para a vizinha, conta para a prima, conta para todo mundo e fica feliz. Agora, o que é a experiência de compra? É você ter alguém que te atende, que te recebe e que te entrega o produto, você acha o produto que você quer por um preço bom e você não esquece mais a loja. Quando você precisa comprar outro vestido, você vai na loja ver se lá não tem o vestido que você está procurando. Então, a experiência de compra, principalmente para o varejo, é uma coisa fundamental. Agora, o que faz a experiência de compra ser positiva? É a interação entre a pessoa que está comprando e a pessoa que está vendendo. Porque se você vai numa loja, outro dia eu fui numa loja Chanel, fui comprar uma joia lá para dar de presente para minha mulher. E fui lá no shopping Cidade Jardim. Cheguei lá, a loja estava vazia e tinha três moças lá na ponta do balcão fofocando, dando risada, e eu lá esperando. Aí eu falei, eu estou aqui, elas continuaram fofocando. Eu jurei que nunca mais ia comprar nada nessa loja. E quando você faz pesquisas sobre experiência de compra, lojas, etc., a experiência de compra é uma das poucas coisas que as pessoas cumprem a palavra. Eu nunca mais vou pôr o meu pé aqui dentro. Agora, pouca gente se esforça em tornar a experiência de compra positiva. Então, para a experiência de compra ser positiva, quem vende não é o dono da loja, é o vendedor. Agora, por que que o vendedor vai gostar do cliente? É que alguém precisa gostar dele. Se ele gostar, se a experiência dele for boa, ele vai gostar dos clientes também. Agora, como é que uma pessoa fica gostando de uma loja ou de uma empresa? Depende do dono da loja e da empresa gostar dele. Agora, como é que o dono da loja ou da empresa vai gostar dos seus funcionários? Primeiro, ele precisa gostar dele mesmo. E é enorme o número de empresários que não gostam de si mesmo. Então, aí todo prédio ruim, porque o cara não gosta de si mesmo e não gosta dos funcionários, e por extensão não gosta dos clientes. Como você, que tem uma loja, tem uma empresa, vai fazer as pessoas gostarem? Primeiro, você precisa gostar de você. Porque se você não gostar de você, você tem muita dificuldade de gostar dos outros. Então, eu vou pedir uma licença aqui, de pedir uma experiência, fazer uma experiência com vocês, que é o seguinte, é rápido. Eu queria pedir que vocês fechassem os olhos por um minutinho, por favor, e pensassem, você está aberto ali, fecha os olhos, isso. E pensassem no momento, você está com os olhos abertos, fecha, num momento muito agradável da sua vida. Um momento que você ganhou um dia de Natal o trem elétrico, ou a primeira namorada, ou quando você passou de ano, ou quando você entrou na faculdade. Alguma coisa que seja muito agradável. Vários pensamentos agradáveis. E já tem pessoas que estão sorrindo aqui, ó. Então, uma forma de você gostar mesmo de você mesmo é você ter pensamentos bons. Porque se você começar a gostar de você mesmo, lembrar da sua avó que te pegava no colo, né? Da sua mãe que fazia torta de abóbora,
do Papai Noel te trazer presente, do seu pai, você começa a gostar de você mesmo. E uma vez gostando de você mesmo, é mais fácil você gostar do outro. Então, o marketing de atitude, ele começa por uma disposição da diretoria da empresa de mudar o ambiente da empresa, que é conhecer os empregados pelo nome e fazer coisas que tornem o ambiente agradável, como eu falei. Por exemplo, na Itália a gente comemora tudo. A gente ganhou o Grand Prix agora de Cannes e nós ganhamos também o Grand Prix da Editora Abril esse mês passado. Nós fizemos duas festas, uma para cada um, para cada comemoração. Agradecemos a criação, as outras pessoas da agência. Encerramos o expediente às 4h30 e fizemos uma enorme de uma festa. Quando você começa a fazer essas coisas, né? No Dia das Mães, a Luísa, que está aqui sentada, pegou todas as funcionárias que tinham filhos e pediu secretamente para o marido filmar os filhos dela, dizendo, mamãe, você é o máximo. E pôs no computador de cada uma delas esses filmes. Quando elas abriram o computador no dia seguinte, tinham as crianças dizendo, mamãe, você é o máximo. As mães choraram de emoção, tá certo? É porque você cuida dela. Você demonstra que você gosta dela. Agora, quando você gosta dos seus funcionários, eles gostam dos clientes também. Por isso que eu digo que faz 5 anos que a gente não perde um cliente. É porque todo mundo gosta dos clientes. Agora, ninguém nasceu gostando dos clientes. Você precisa fazer esse marketing de atitude, que é você primeiro compreender que existem outras coisas mais importantes do que preço e fazer com que esses fatores... Tomar uma atitude que esses fatores sejam incorporados à empresa. Tem uma pessoa que até eu tomei nota aqui, que ele é o maior vendedor do mundo. Eu fui procurar no livro do Guinness, que é o maior vendedor do mundo. E eu descobri, está lá, vocês abriram o Guinness, está lá. É um camarada chamado Joe Gerard. Ele vendia automóveis. E um bom vendedor de automóveis vende 4 ou 5 veículos por mês. Ele vendeu 174. Num ano, ele vendeu, em 1973, 1.420 veículos. E aí, uma revista entrevistou e perguntou qual era o segredo dele. Ele falou, ah, qualquer um pode vender tanto quanto eu vendo. Ele vendia tanto que ele tinha uma sala e tinha um auditório enorme de pessoas que queriam comprar carro esperando a hora de falar com ele. Mas é verdade, tá, né? Eu tenho entrevista lá, está aqui no meu livro, e tem o nome do cara. Agora, como é que ele conseguia vender 1.473 carros? Ele disse assim, olha, a primeira condição de você vender bem é você amar o teu cliente. Porque alguém, quando compra um carro, ele compra mais que um carro, ele me compra junto. E se der qualquer problema do carro dele, aí eu levanto da cama e vou atrás. Eu nunca deixo ele sozinho. Falo, bom, e os mecânicos que vão cuidar do carro? Eu também faço um jantar uma vez por mês para todos os mecânicos para mostrar para eles que eu gosto dele. Falo, olha, é fácil vender carro, é só você gostar do cliente. Agora, o gostar... pressupõe, por isso que eu falo marketing de atitude, a você ter atitudes que façam o cara entender que você gosta dele. Porque se quando ele ligar de madrugada, você estiver dormindo, dizer, ah, não me enche o saco essa hora, quero dormir, ele não vai entender que você gosta dele.
Certo? E, então, você vê que o caso da Walmart, o caso do Joe Gerard, todos os casos que a gente vê, o ato de você gostar das pessoas traz vendas. E eu tenho também um case de um camarada que tinha uma confecção. E ele tinha lá os confeccionistas, aliás, os licenciados dele, e ele tinha a fábrica e tinha os licenciados, né? E um dia ele chamou e falou, olha, eu queria a tua ajuda porque as vendas estão caindo, não sei o que é, eu faço uma boa roupa, mas não consigo. Os licenciados não se interessam, estão vendendo cada vez menos. Eu falei, tá bom. Aí nós fomos conversar com os licenciados. Falou, esses caras são uns crápula, são uns sem vergonha, tratam a gente mal, não entregam a roupa, ofendem. Aí eu perguntei um dia para ele, nós fomos visitar vários, né, se ele achava que o Império Romano tinha caído pela competência dos bárbaros ou por eles tomarem, os generais romanos terem sido envenenados. E o cara pensou que eu estivesse meio louco. Ele falou, o que isso tem a ver com a minha empresa? Eu falei, é que você está sendo consumido por uma coisa que você não sabe o que é. Ele falou, mas quem disse isso? Eu falei, essa pesquisa, cara. Você é odiado pelos teus licenciados. Mas se você conversa com o teu pessoal aqui dentro, todos acham que vocês fazem a melhor roupa do mundo e que os licenciados são os ingratos. Ele pensou, conversou com outros diretores, etc. Não fez e resolveram fazer alguma coisa. Eu falei, tá bom. Então, primeira coisa, o cara tem que sentir alguma razão, tem que ter orgulho do produto que ele faz. E o produto deles era muito bom. Então, nós criamos um slogan, que é nós fazemos a melhor roupa do mundo. E pregamos dentro. Aí fizemos um treinamento das pessoas que interagiam com os licenciados. Porque às vezes esses licenciados são sem vergonha. Quando eles começaram a trabalhar com a gente, eles tinham um Fusca velho, agora compram um carro importado. Ah, tem que dar... Olha, quanto mais eles venderem, mais vocês vão ganhar dinheiro. Vocês têm que gostar dos caras. Tem que ajudar eles a vender mais. E aí fizeram sessões de treinamento e aí começou um trabalho de convencer os licenciados de que era um bom negócio vender a roupa. E nós fizemos um cartaz para eles porem lá nas franquias, que era... Nós vendemos a melhor roupa do mundo. Em 2 anos, eles dobraram as vendas. Sem gastar um tostão em nada. Só em treinamento. Por quê? Porque os caras passaram a gostar dele. Passaram a ter orgulho de vender a roupa dele. E eles faziam propaganda. E os caras vendiam a melhor roupa do mundo. Então, o marketing de atitude, eu acho, em qualquer empresa... Ela é uma coisa extremamente positiva que a gente não repara. Eu vou citar mais uma pesquisa só. 5 minutos, tá bom. Isso aqui é uma pesquisa que foi feita pelo departamento de negócios de consumo da Casa Branca. E a pesquisa era por que os fornecedores, as empresas mudam de fornecedor. E apareceu os seguintes dados. 1% mudando porque o cara morreu. 3% mudaram de cidade. 5% passaram a comprar através de amigos e outras fontes. 9% mudaram para um competidor dele.
16% deixaram de gostar do produto ou acharam que ele era muito caro. A pergunta era por que as pessoas mudam de fornecedor. E 68% acharam que o fornecedor não dava o tratamento que ele, cliente, achava que merecia. 68%. Se você somar todas as outras razões, vai dar menos de 60%. E 68% é porque o cara achava que o fornecedor não tratava ele como ele merecia. E isso vale para as pessoas que vão comprar na loja. Bom, vem gastar meu dinheiro aí, vem esse cafajeste desse vendedor aí e me trata mal. Então, eu acho que em marketing, como na vida, existem muitas coisas entre o céu e a terra que a vã filosofia da gente não consegue compreender. Muito obrigado. Terminar. Bom, eu queria fazer aqui, antes de dar prosseguimento às perguntas do auditório, que eu queria fazer alguns agradecimentos que são importantes para nós. Agradecer a Lautert, que produz todas as nossas campanhas e cujo alemão Lautert já conhece de vista. Já conhece ele de vista. E só uns 20 anos de Itália. Alemão, muito obrigado por sua presença hoje aqui. Muito obrigado pelo bom trabalho que vocês têm feito por nós. O alemão vai estar aqui conosco ainda esse ano, porque ele é um dos premiados nossos. Quero agradecer também a GTEC, que nos leva a todos os nossos capítulos do Brasil. A GTEC faz um trabalho maravilhoso. Rochinha, um alô aí para toda a tua equipe aí. Meus parabéns pelo trabalho que vocês fazem. E queria dizer a vocês que tem uma entrevista maravilhosa num jornal, como chama aquele jornal que você trabalha? Estadão, lógico, né? Ah, o Estadão. Eu queria que fosse assim. Tem uma entrevista maravilhosa no Júlio, semana passada, no Estadão. Se vocês desejarem tê-la em casa de vocês, é muito fácil. Nós aqui da área cultural, nós temos essa entrevista. Vocês podem mandar um e-mail para josemauricio@terra.com.br ou para silvio@lautert.com.br e vocês terão, tá? Sensacional essa tua matéria no Estadão, tá bom? Quero agradecer também aos amigos, companheiros da área cultural da APP, né? O Franchini e o Silvio Soledade. Bom, e vamos então ao nosso intervalo comercial, quais são as nossas atividades, as nossas próximas atividades. Logo depois nós vamos às perguntas da plateia. No dia 15 de julho, começa a disputa dos Jogos Publicitários 2012. Os Jogos incentivam a prática de atividades físicas e contribuem para a integração dos publicitários. Participam profissionais de todas as áreas, níveis e setores da comunicação, entre agências de propaganda, promocionais e digitais, veículos de comunicação e fornecedores de serviços de propaganda, disputando as modalidades de futebol society, futsal, kart e boliche. No dia 15. E a primeira pergunta do auditório, o senhor, por favor, se identifique e dê a sua empresa. Francisco Marim, da Malabar Filmes. Júlio, primeiro parabéns pela sua palestra. Eu conheço o senhor de muitos anos, da Casa Branca, Júlio Mianovitch. Qual é o cliente mais antigo até hoje que está na Talent? As lojas americanas está conosco há 20 e poucos anos. Depois é a Sempre Toshiba, que está há uns 18 anos. Depois tem a Ipiranga Petróleo, que está há uns 14 anos. E depois não lembro mais. O primeiro cliente foi a Grandene, né? Primeiro foi a Grandene. Alguma pergunta mais? Eu tenho uma aqui. Tá? Por que você não trabalha com governo, cigarros
e bebidas de alto teor. Que os três fazem mal à saúde, né? Essas e outras, vocês vão poder ver nesse VT, que é maravilhoso. O senhor, por favor, dê seu nome. Queria só fazer um comentário, viu, Júlio? Quem é o senhor? Primeiro queria... Cícero Azevedo. Eu queria fazer um comentário para o Júlio e para todos os companheiros, que seria muito, muito válido e oportuno que o varejo estivesse aqui presente. Não é? Será que o varejo até hoje não se deu conta de que o preço realmente é um detalhe? É óbvio que o primeiro impulso, quando você tem alguma coisa e não consegue vender, é baixar o preço. É? E o varejo é uma coisa instável. Quantidade de falências que tem no varejo. Agora o Brasil está atravessando uma época de prosperidade e tem acontecido menos. Mas já foi muito comum. Cadeias de lojas, né? Mesbla, Cássio Muniz, um monte de gente. Geronson, né? Eles, o Mapping, por exemplo, né? Você vai... Tem uma história de um camarada que tinha um cavalo de guerra, que ele travou muitas batalhas com o cavalo, e um dia o cavalo, acabaram as guerras, e o cavalo ficou lá pastando, e era o cavalo dele, ele gostava do cavalo. E ele começou a criar ovelhas, né? E ele descobriu que as ovelhas comiam muito menos que o cavalo. E aí ele falou, pô, mas não quero matar o cavalo, não quero vender, não quero fazer nada. Aí ele teve uma ideia. Ele começou a retardar a comida que ele dava para o cavalo. Ele no primeiro dia atrasou meia hora, passou um mês com meia hora de atraso. Depois, no segundo mês, ele atrasou mais meia hora. Eu sei que ele conseguiu eliminar uma refeição do cavalo. O cavalo comia 3 vezes por dia, passou a comer 2 vezes por dia. Mas continuava bom. E aí ele teve a ideia de atrasar mais um pouco a segunda refeição do cavalo. E aí foi onde o cavalo morreu. E aí quando veio a guerra, ele só tinha ovelhas para combater. E eu acho que quem não faz propaganda, quem não cuida do marketing... Quer ver um exemplo brilhante de marketing de atitude? Magazine Luiza. Eu fui visitar umas 20 lojas do Magazine Luiza. As pessoas adoram. Né? Ela, todo ano ela sai um dos melhores lugares para se trabalhar. Tem um sucesso incrível. E era uma loja do interior. Agora, ela faz, a Dona Luísa, marketing de tudo com seus funcionários. Né? Cada loja que ela abre, ela primeiro fecha a loja e põe a família dos funcionários lá. Enfim, ela tem um sistema que faz com que as pessoas queiram comprar lá. Então, o varejo também, eu acho que o preço ajuda, mas outros fatores requerem inteligência de marketing que, em geral, não é tão abundante no varejo. Né? E não é todo varejo, mas uma parte dele podia se livrar desse desconto. Bom, agora as meninas estão chegando com suas perguntas. Por favor, nome e empresa. Obrigada. Meu nome é Isabel Fontinhas, trabalho na Triunfo, comunicação integrada. Eu gostaria de lhe pedir... Qual é a atitude que o senhor preconiza para com os clientes irascíveis e que não são muito profissionais? Qual é tudo? O quê? Os clientes irascíveis. Irascíveis e pouco profissionais. Eu acho que a maioria dos clientes não é irascível. A maioria dos clientes não é irascível.
O cliente, você precisa atender ele bem, gostar dele, para ele te tratar bem. Porque o cliente tem uma coisa, uma arma imbatível, que é deixar de comprar de você, né? Agora, eu sempre vejo assim, que os clientes insatisfeitos, eles têm como resultado o mau produto que eles recebem. Seja de uma agência de propaganda, seja de um varejo, se compra uma máquina, quebra, ela vai lá reclamar, não vai ninguém, etc. É isso que faz você perder o cliente. Né? O cliente precisa ser bem tratado, mas com o coração, não só com as mãos. Bom, eu sou Janaína, também sou executiva da Triunfo e eu sou uma ex-executiva de marketing que acabei abrindo uma agência, é uma agência jovem, só tem 5 anos, e eu recebi um grande conselho hoje, mas eu queria te pedir mais 2 para uma agência jovem como a minha. Mais 2 conselhos, além de gostar dos clientes. Bom, primeiro, você tem que ter uma equipe boa, né? Eu, quando abri a Talent, eu abri com uma grosa de lápis, uma resma de papel e uma mesa que eu tinha levado da minha casa. E, então, primeira condição, eu nunca até hoje procurei profissionais no mercado de escravo. Tem mesmo profissional, mas compro alguém bom. Porque os funcionários bem pagos e bons custam muito mais barato do que você ter um bando de coelho lá que não resolve o teu problema. Né? Então, já deu os 2 conselhos? Não. Mas esse é muito importante, né? Bom, agora nós vamos lá no fundo. Alô, pessoal daí de fora, nos capítulos, tudo bem com vocês? Eu vou passar o microfone aqui para... Meu nome é Elídio, sou estudante de publicidade do 4º ano e estagio numa TV corporativa. Pegando o gancho dela, te pedi conselhos, assim, quando eu pensei em fazer... Desculpe, mas eu não estou ouvindo nada. Desculpe, tá? Vou levantar. Pode vir aqui. Meu nome é Elídio, sou estudante de publicidade do 4º ano e eu sou estagiário numa TV corporativa. E, assim, quando eu pensei em começar a fazer publicidade, um dos livros que eu li foi o seu, que está aqui no final. Uhum. Eu vou pedir para você autografar. Obrigado. E... pegando o gancho dela de conselhos, eu queria saber que conselho você me dá como estudante que ainda está ingressando nessa área. Porque o conhecimento e o talento, eles se misturam. É, não adianta você ser talentoso e mal preparado. Você não resolve o problema. É. Estuda bastante que você vai ver que o teu talento aparece. Mais alguma pergunta aqui? Aproveitem que eu estou passando. Porque se não tiver... Opa, parei. Seu nome e empresa. Sou Thales da Salles. E eu queria saber, quando o cliente ele quer vender, pensando só no preço, até onde a empresa, a agência pode chegar para tentar forçar ele a desistir dessa ideia, sem comprometer a imagem que ela tem com o cliente? Eu acho que você não pode forçar ninguém a fazer nada. Eu acho que quando você tem uma descoberta que você... Por isso o planejamento é importante. Você descobre coisas para o cliente que ele não sabe. Quando você descobre alguma coisa e propõe... Hoje, antes de vir para cá, eu estava conversando com um cliente importante, mas tem um problema de imagem. Ele tem uma imagem muito menor do que o tamanho real dele. Eu já falava isso para ele, ele não achava, então eu fiz uma pesquisa. E apareceu realmente que ele tem uma imagem. Ele é muito maior do que a imagem que ele tem. O que eu posso fazer? Eu vou lá semana que vem apresentar a pesquisa. Dizer, olha, por que que você não pega um pouco da verba que você está gastando para vender e investe em imagem? Porque uma empresa que é muito grande, mas tem uma imagem fraca, tem as pernas fracas. Né? Precisa ter uma imagem corporativa forte, que hoje é 80% do valor da empresa, a imagem que ela tem. Agora, forçar ele, pegar ele pelo pescoço e dizer, olha,
metade da tua verba, isso é bobagem. Você tem que argumentar, se ele não quiser. Bom, gente, amiga, eu vou, não vou olhar para vocês, porque depois eu posso ser indelicado e não atender as perguntas que vocês estão me pedindo. Mas agora chegou o nosso momento mais solene, mais importante. E para tê-lo conosco nesse momento solene e importante, quem melhor que o presidente da APP, o Hélio? Você vê, Júlio, o nosso animador aqui do auditório. Júlio, queria te agradecer, e acho que você... Deixa eu vir mais para cá, estou me avisando. Queria te agradecer porque realmente você, com esse livro, você trouxe aqui pra, na prática, o que é o marketing de atitude. Eu peguei o livro rapidamente e já li aqui do que... É, quando as pessoas têm uma causa, né? Eu acho assim, aqui a APP é uma associação que tem uma causa, né? Por isso ela tem 75 anos e continua aí sempre com o engajamento dos profissionais, dos estudantes, e pode contar com você, que é uma pessoa generosa, um profissional generoso nesse mercado, ao escrever esses livros, ao estar aqui com a gente hoje, numa noite aqui do mês de julho. Nós estamos hoje poucas faculdades presentes, até porque é um mês de férias, mesmo assim nós estamos falando com 700 pessoas aqui, que eu agradeço a todos as APPs regionais que estão nos acompanhando, e sempre é um prazer enorme. Você viu aquela abertura que a gente fez aqui, que você fez aquela gravação para a gente do nosso prêmio Contribuição Profissional, e que a gente usa nas aberturas de todas as palestras que são transmitidas e tudo mais. Então, eu acho aqui, em nome da APP, em nome do mercado publicitário, eu queria agradecer esse trabalho, essa causa que você tem também de passar o seu conhecimento, o trabalho que você faz, as suas experiências, os seus cases tão famosos, para cada vez mais gente, cada vez mais público estar te escutando e tomando conhecimento desse trabalho que você faz aí, maravilhoso. Então, Zé Márcio, por favor, eu queria fazer aqui... Segura aqui, por favor. Eu queria dar essa placa aqui como agradecimento da PP, tá? E aqui... Essa placa aqui, você vê que você é homenageado, mas a frase é sua, né? A frase aqui. Sozinho você aprende superficial. É das ideias originais e dos grupos de referência que você cresce nesta profissão. Júlio Ribeiro. Então, essa é uma frase que a gente usa aqui na PP, desde que ele disse isso a gente, tem sido aí transmitida e colocada aí como em todas as nossas aberturas, em todo o trabalho que a gente vem fazendo, e é muito estimulante para a gente aqui da PP. Então, Júlio, valeu. Thank you.